Gente, olha a nossa fogueira. Muito quente. A fogueira tá muito quente, gente. A fogueira tá muito quente. Tá pegando muito fogo. A fogueira tá pegando muito fogo. Então deixa eu dar um zoom aqui. Olha. Fogo. Tô gostando desse tranquilo aí. Olha, ele colocou uma caldeira velha aqui. A madeira de uma cadeira velha. Aí pegou mais fogo. Daqui a pouco vai ficar muito quente, hein? Não, daqui a pouco quer dizer vai queimar tudo, hein? Ok, vai demorar um pouco, tá bom. Então vou